Tudo agora, vai pro Felipe Luiz, ele recolheu, Everton Ribeiro tá do lado, pede, recebe a bola, dominou, avançou, meteu pro Gabigol, entrou na área, quando ele saiu, o Gabigol vai marcar, pronto, atirou, guardou! Gol do Flamengaço, é tudo dele, é tudo nosso, terceiro do Flamengo, terceiro do Gabigol, Restique, em Salvador, é o Mengão, explode, arrebenta, Mengão, arrebenta, Mengão, galera vibra, é pro Flamengo, do asfalto, do morro, de Deus e do povo, e do meu coração, vestir rubro-negro, não tem pra ninguém! Sempre ele, sempre Gabigol, o coro come em Salvador, o placar agora diz... Flamengo!